Esse sábado em Brasil Metaverso nós vamos acompanhar o evento da Brasil Immersive Fashion Week em parceria com a Vogue e vamos conhecer as últimas tendências da tecnologia que vem transformando o mundo da moda. Hoje a gente está aqui na RCE, um estúdio de audiovisual que vem trabalhando junto com a BRFW diversas ferramentas de inovação e hoje a gente vai falar, né, hoje é a nossa segunda aula aberta. De um curso que a BRFW está desenvolvendo em parceria com a Vogue, para a gente falar, desmistificar, né, entender um pouco mais das novas tecnologias que estão mudando a estrutura que a gente trabalha a nossa criatividade e o nosso mercado. Então, uma aula... o que vocês podem estar pensando assim, mas por que a Vogue está tão interessada, BR, depois a gente vai falar um pouco sobre o que é a BRI, mas por que a Vogue também está tão interessada em falar sobre essas novas tecnologias? Porque a moda, de fato, é um dos caminhos mais importantes hoje que a tecnologia vem trabalhando como mídia para estabelecer as suas modificações. Quando a gente fala, por exemplo, de avatares, de personas digitais, a gente está falando sobre identidade. A gente está falando sobre construção visual. Que é exatamente o que a gente faz quando a gente se veste, quando a gente corta o cabelo, quando a gente se pinta. O que vem acontecendo hoje é que, com o avanço dessas tecnologias, a gente tem, a cada dia, repensado mais quem a gente quer ser. Vogue dispensa apresentações. É, ela tem, não sei se vocês sabem, 131 anos. É uma publicação que está que que tá desde 1892, promovendo, falando sobre novos comportamentos. Aqui está a nossa edição. Eu falo nossa, porque foi uma edição onde eu fui convidada para ser né, editora da, dessa edição que falava sobre moda e tecnologia em 2021. E é onde a gente começou a falar: o que está que acontecendo? Né? Porque tem alguma coisa acontecendo e modificando a forma com que a gente está trocando informações, criando, distribuindo, gerando valor, é, é, né, comercializando as criações. No entanto, a BRFW é mais novinha. Ela não tem 131 anos. Ela tem três anos. Ela está indo para a quarta edição. Ela foi lançada em 2020. E a BRFW ela aconteceu bem no iníciozinho da pandemia, no momento onde a gente sentiu a necessidade de falar, mostrar, conversar sobre o impacto das novas tecnologias, principalmente com pessoas de moda, que são as pessoas que criam o valor simbólico das coisas, de entender o que está que sendo construído e como essas tecnologias estão impactando o dia a dia delas, para a gente sair de um momento de usuário da tecnologia, onde a gente trabalha para a tecnologia e a gente inverte esse processo e a gente faça com que a tecnologia trabalhe para a gente, porque esse que tem que ser o objetivo, certo? E as pessoas digitais também estão para a capa da Vogue. A Vogue em março desse ano criou seis capas digitais criadas por inteligência artificial. Então não teve estúdio, não teve maquiador, não teve modelo. E essas capas estamparam essas personas digitais que não existem, que foram criadas por inteligência artificial em pouco tempo. Conseguem, né, tão estampadas numa revista de 131 anos que fala sobre novos comportamentos. Vamos conversar um pouquinho com a Olivia melchior que é a idealizadora desse encontro aqui. Olivia, conta pra gente um pouquinho como é que é, como é que foi né, gerado esse encontro, qual o objetivo, como você vê né, esse momento? É, hoje a gente fez um encontro entre criadores, é, líderes, é, CEOs, empresários, pessoas que trabalham com imprensa. Para a gente discutir né, essas novas tecnologias que estão reestruturando a maneira que a gente trabalha, principalmente hoje. O tema foi o futuro da comunicação. Então, a gente tem feito algumas, alguns encontros, algumas aulas abertas, com o objetivo de desmistificar essa tecnologia. Que muitas vezes a gente usa sem saber como elas funcionam. E a gente entende que, para a gente criar um ambiente saudável, falando de tecnologia, a gente precisa criar uma massa crítica né, e pessoas que consigam entender exatamente o que está acontecendo por detrás de todas as ferramentas que vêm desenvolvendo novas formas da gente criar conteúdo. Olivia, hoje aqui nesse encontro, tinham muitas marcas importantes, a Renner, o Boticário, a C&A. Como você vê a adesão das marcas para essa nova era digital, para o seu trabalho de inclusão, essa modificação da moda? Como é que você vê? Eu acho que a gente está no que a gente chama é, de curva, né? Tem um pesquisador que lançou a, no ano passado a curva de Gartner, né? Que... A gente tem o acionamento de uma tecnologia, é no momento que ela entra no mercado. Você tem uma grande adoção dessa tecnologia. Eu acho que agora é a inteligência artificial, né? E principalmente ChatGPT, Mid Journey e algumas outras experiências. Então você tem uma adoção e aí você cria uma grande expectativa do mercado. E aí todo mundo quer se posicionar naquele momento com essa tecnologia. No entanto, é um momento onde as empresas ainda não entendem exatamente quem é o público. Né, que está sendo impactado, como aquela tecnologia funciona. E aí, naturalmente, depois desse momento de pico, as empresas começam a experimentar o que a gente chama de momento de desilusão. Então, aquilo não funciona, blockchain é só golpe, metaverso já é passado, avatar não sei o quê. Só que não é. Né? Na verdade, essas tecnologias nem começaram. A se desenvolver plenamente e parece coisa do passado. Então, eu imagino que todas essas marcas que estão aqui estão nesse momento de entender qual vai ser. Esse momento de equilíbrio, que não é nem algo milagroso, que vai resolver todos os nossos problemas, mas também não é uma tecnologia que não vai criar nenhum impacto no ambiente. Vai criar impacto, impactos positivos, inclusive, principalmente nos negócios. E aí a gente, eu acho que todo mundo que está aqui está querendo entender um pouco melhor como funciona e em que momento essa tecnologia vai entrar no que a gente chama de linha de produtividade. Olivia, e na moda em si? Como é que você vê essa transformação? Em que momento de evolução, de ruptura, nós estamos vivendo da moda? Ah, isa a moda é um barato, né? Porque a moda ela ela cria o nosso personagem, né? Então ela, ela é uma comunicação não verbal que diz ao mundo o que, que você quer ser, né? Qual o futuro que você quer habitar? É, qual o passado, inclusive, por onde você passou, aonde você está, aonde você quer estar. Então a moda é essa possibilidade de campo simbólico, de construção de imagem. E no momento onde a gente começa a ter uma camada digital, né, e a virtualização e a possibilidade da gente ser o que a gente quiser, experimentar o que a gente quiser, a gente vai ter uma explosão de comportamentos, de estéticas, né? Então, quando a gente fala de diversidade, eu acho que a gente está num ponto de confluência muito interessante, onde a gente vai começar a experimentar coisas, né? gêneros, sexualidades, raças, comportamentos, que a gente nem imagina que a gente poderia ser criativo o suficiente né? para experimentar. Fantástico é a tecnologia a serviço da humanidade, transformando, evoluindo e trazendo todos em comunhão para. Um espaço. Estamos aqui conversando com o Guilherme Duque e ele vai explicar para gente um pouquinho sobre o trabalho dele. Guilherme, explica para gente um pouquinho sobre o seu trabalho. O meu trabalho é extremamente criativo. Porque eu criei e gerencio um perfil de uma influenciadora virtual, que é a área Phoenix, no Instagram, e é um trabalho que envolve moda, envolve tendência, envolve tecnologia, então é muita pesquisa de mercado, pesquisa de tendência, e ela faz justamente essa conexão entre a Web 3, metaverso, inteligência artificial, com a Web 2, que é a internet que as pessoas estão acostumadas, então é um trabalho de fazer essa ponte entre as duas tecnologias. E você vê que as marcas, elas estão conseguindo aderir a essas novas tecnologias e entrando para esse novo mundo virtual? Devagar, mas sim. É, fora do Brasil a gente percebe que as tendências elas vêm caminhando nesse sentido para o Brasil então lá já é mais natural então você já vê é, avatares em capas de revista com mais frequência lançando coleções no Brasil isso ainda é um início mas está acontecendo né? então é expressivo é, a gente tem revistas que entram em contato marcas a área ela acabou de lançar uma coleção feita toda com inteligência artificial na semana de moda de inteligência artificial de Nova York então as marcas elas estão abrindo o olhar para isso e é um movimento natural né? Primeiro surge a tendência, depois as marcas aqui no Brasil vão absorvendo. Então está funcionando. Guilherme, eu ouvi que você trabalhava na Gucci e você mudou de perspectiva. Quando você conheceu as novas tecnologias, você criou esse trabalho. O que, que fez você mudar? Hum, eu precisava trabalhar com criatividade. E eu acho assim que hoje o que eu faço é muito engraçado. Eu, eu, eu brinco comigo mesmo. Às vezes eu falo assim: Ué, não queria trabalhar com criatividade porque agora é 100%. Tem hora que eu falo assim. Gente, chega, espera que não sai mais nada. Então, é, foi isso, foi essa virada de chave. Eu não sou um tipo de pessoa que consegue trabalhar com um trabalho muito mecânico, repetitivo, e eu gosto de sempre estar inovando, criando, descobrindo coisa nova, sagitariano. Então, é isso. Perfeito, você pode exercer totalmente a sua criatividade, né? Exatamente. Bacana, gente. Obrigada, Guilherme. De nada. Raquel, é um prazer falar com você. Nós estamos aqui com a Raquel Virginia. Conta para gente um pouquinho sobre o seu trabalho. Olá, gente, tudo bem? É, bom, eu sou a Raquel Virgínia, eu sou fundadora de uma agência chamada Inhaí, que é uma agência de ideias. A gente basicamente é, promove projetos e faz é, intersecção com algumas marcas. E também sou idealizadora de um projeto chamado Marcha Shopping, que é um shopping. É, no metaverso voltado para o comércio, né? E para tudo que as pessoas LGBTQIAP podem produzir dentro de um shopping. Então, desde moda até várias outras questões de, de alimentação, enfim, diversos. Um marketplace completo, Exato. gente. Incrível, é, é. metaverso criado pela Virgínia. E vamos acompanhar um pouquinho do trabalho dela. Estamos aqui com o Leandro Gonçalves. Ele é responsável pela RCE Digital, que é uma produtora multimídia. Ele vai contar para gente um pouquinho como é que é essa produtora multimídia, qual é o trabalho que ela faz. Legal. É, faz 26 anos que a gente existe, né? É bastante tempo. Então a gente pegou desde a era de transmissão ao vivo via satélite, até agora, vendo a explosão da inteligência artificial, de todas essas ferramentas novas, né, acontecendo. É, a gente trabalha com vídeo e trabalha com tudo que é inovação para comunicação de empresas, marcas e eventos. Muito bacana. E como é que você está vendo né, essa evolução da tecnologia, essa mudança? Vocês faziam transmissões por satélites, faziam distribuição para televisão. Né? E hoje, com essa evolução tecnológica, como é que você vê essa, essa evolução? Eu vejo que está indo cada vez mais rápido. <laughs> é... Mas para a gente está sendo muito legal, assim, porque antes coisas que eram só possíveis em grandes produções de vídeo, que a gente via em Hollywood, etc. E tal, você roda ferramentas no seu computador, fazendo isso. É, e eu acho que a próxima grande revolução é a inteligência artificial, né? Que está vindo aí para mudar o audiovisual de vez, que uma pessoa vai fazer o elenco inteiro, vai fazer ele atuar, vai fazer o roteiro, tudo ele é a máquina. Muito legal, gente. Vamos acompanhar agora um pouquinho das experiências imersivas aqui na RCE Digital. Vamos conversar um pouquinho com o Bruno Wendrick. Ele é desenvolvedor de novas tecnologias e ele está fazendo o curso de novas tecnologias. Aqui da Brasil Immersive Fashion Week com a Vogue. Bruno, qual é a sua impressão, né? Como está impactando o seu trabalho, a inclusão dessas novas tecnologias? É uma coisa bem diferente, porque eu trabalho com realidade aumentada, então voltado para as redes sociais, a gente tem bastante criação, bastante arte. E quando a gente traz, entra nesse cenário de avatar, de criação com inteligência artificial, a gente abre novos horizontes para poder utilizar todos os dias uma nova tecnologia, trazer isso para dentro do meu trabalho mesmo. Então, às vezes, combinar algum avatar com a realidade aumentada para a pessoa poder se expressar na internet. Então, é super importante isso e é um horizonte que eu não conhecia tão bem, mas agora me deu um boom assim, bem grande. Muito bom, fantástico, gente. Vamos conversar um pouquinho com a Gabriela Ferla. Ela é designer de moda digital e vai contar a gente como é que você vê que as novas tecnologias estão impactando na moda. Olá. É, é incrível o trabalho que a gente vem fazendo é, nessa intersecção né, da moda física com a moda digital. Então, por exemplo, muito do meu trabalho é trazer essas peças reais para gente fazer simulações digitais. Então, a gente consegue prototipar essas peças é, no digital primeiro, para depois partir para as peças físicas. Então, a gente consegue pegar vários Erros antes e otimizar o processo, e também se torna um processo mais sustentável para a moda que a gente conhece hoje. Então é de grande impacto, a gente está no começo de tudo isso e estou muito feliz em fazer parte desse movimento. Nós vamos conversar um pouquinho com o Matheus Alves sobre as experiências imersivas aqui no evento da Brasil Immersive Fashion Week com a Vogue. Matheus, conta pra gente um pouquinho como é que é essa experiência. Claro. É, esse aqui é um Man, né? Ele, A gente desenvolve ele numa plataforma né, de, do metaverso, etc. Ele é totalmente personalizado, então a gente consegue criar a pessoa como ela é mesmo. É, ele funciona de através da nuvem, então você não precisa baixar nada, ele está num site. E é altamente customizável, então você consegue mexer em questões étnicas, você consegue mexer em questões corpóreas, então fazer uma pessoa mais gordinha, mais bichinha, mexendo né? Mexer nos cílios, mexendo no cabelo, enfim, dá pra fazer tudo isso. E aí a gente tem uma câmera ali, que ela faz todo o tracking do seu rosto, né? Então ela vai mapear o seu rosto, e tudo que você fizer, o Metamoro vai repetir, né? Então ele funciona dessa forma. Trace. Podcast. Olá a todos, sou o Bogdan. Vocês estão assistindo mais um episódio de Notícias Semanais do Futuro. Notícias sobre NFTs, criptomoedas, metaverso, inteligência artificial e um pouco de tecnologias. Partiu! A Nike anunciou no ano passado a criação de uma plataforma no metaverso chamada Swoosh. No âmbito dessa plataforma, eles pretendem lançar uma coleção digital de tênis. Para que servem esses tênis digitais? Podem perguntar vocês. É que existem pessoas que gostam de algo, tipo anime. Neste caso, as pessoas gostam de tênis. E justamente para os fãs da Nike foi lançada uma coleção digital de tênis. Você não tem como fazer nada com eles, mas tem a posse. Eles podem servir de tela no seu telefone e você comprou por 100 dólares. Vulnerabilidades no iOS e macOS comprometeram a segurança dos usuários. Foi desenvolvido um vírus que permite operar o seu smartphone e os seus ativos em criptomoedas à distância. Todos já sabemos que as criptomoedas equivalem ao dinheiro real. Ou seja, é como se os criminosos tivessem obtido acesso ao seu banco para roubar as suas economias. Nesse tipo de caso, eu sempre me pergunto quem vai ser responsabilizado. A Apple pode dizer: Pessoal, não estávamos sabendo de nada, não somos nós, foram. Os hackers, a responsabilidade é deles, mas essencialmente foi a Apple que deu a brecha para o robô. A rede Starbucks lançou uma nova coleção de NFTs na rede Polygon. A rede Polygon também é parceira do nosso metaverso Meta3. Um grande número de megacorporações mantém parceria com a rede Polygon, inclusive a Starbucks. Trata-se de 5 mil artigos digitais. E para que eles servem? Mais uma vez, é algo para os fãs, para as pessoas que gostam de Starbucks e de café. Elas compram e guardam esse artigo em suas carteiras. Os NFTs custarão 100 dólares, mas a última coleção deles na Polygon, que também foi vendida a 100 dólares, agora custa 500. Ou seja, todo mundo que comprar pode acabar faturando cinco vezes mais. Uma boa ideia. Imagem gerada por inteligência artificial ganhou em concurso internacional de fotografia. Vejam só, existem concursos de fotografia, as pessoas enviam suas fotos e a melhor fotografia, na opinião dos jurados, recebe um prêmio em dinheiro. Neste caso, o valor era de 5 mil dólares. Um artista criou uma fotografia com a ajuda de uma inteligência artificial, ou seja, ele não tirou fotos, mas entrou no site, escreveu uma solicitação qualquer e recebeu uma foto que acabou vencendo do concurso. Ele recebeu 5 mil dólares, mas depois disso revelou que essa foto foi criada por inteligência artificial, que não queria o dinheiro e que uma inteligência artificial deveria ser proibida de participar em um concurso de fotografia. Só tenho uma pergunta: para que você participou então? Para que serviu essa performance? A rede de blockchain Solana anunciou a data do início de venda do seu smartphone Saga. Existem diversas redes de blockchain com base nas quais são lançadas criptomoedas. E uma das redes mais populares do mundo se chama Solana. E eles decidiram lançar um smartphone próprio. O smartphone da Solana se chama Saga, vai custar mil dólares e vai vir com algumas funcionalidades e configurações que já não surpreendem ninguém hoje em dia e que não afetam quase nada. Eu acredito que o projeto vai fracassar, pois ninguém conseguiu lançar. Um smartphone próprio de sucesso além das megacorporações. Mas fiquem sabendo: o Blockchain Solana está lançando o seu smartphone. Prevejo que não vai ser algo muito popular. Engenheiros chineses criaram uma pulga robô que salta 87 vezes acima da própria altura. A pulga pesa somente 12 miligramas e tem o um comprimento de 3,4 milímetros. Apesar do seu tamanho, ela é capaz de saltar 87 vezes acima da própria altura. Os seus gabaritos mínimos e grande mobilidade transformam a pulga em uma ótima ferramenta em missões de salvamento, informa um artigo. Mas eu me pergunto, quem eles pretendem salvar? O filme Lobo de Wall Street, que estreou em 2013, possui muitas Cenas envolvendo drogas, mas eu garanto que a coleção de NFTs do filme não tem a ver com narcóticos. Aliás, drogas fazem muito mal. A coleção NFT vai custar somente 100 dólares. Por algum motivo, é um valor muito comum de um artigo NFT. Cada dono do NFT vai ganhar acesso aos objetos usados durante a filmagem, a trilha sonora ou ao figurino. Não sei como isso fica disponível online, mas provavelmente, se você estiver nos Estados Unidos, quem sabe você poderá tocar os figurinos pessoalmente. A Nvidia apresentou o seu gerador de vídeos por solicitação escrita. Então, ou seja, mais uma inteligência artificial, agora da Nvidia, que pode gerar um vídeo a partir de uma instrução escrita. Confiram o que já é possível fazer. O site da corporação exibe uma grande quantidade de exemplos. Sim, alguns vídeos ainda estão esquisitos, com dedos ou pernas funcionando de forma estranha. Um leão com cinco pernas, mas que tal dar um tempo para a inteligência artificial? Imagine só o que ela vai conseguir fazer em um ano. Esse vídeo poderá ser gerado por uma, ou quem sabe já esteja sendo. Foi criado um mouse para controle de smartphones ou computadores com uso da língua. O aparelho fica dentro da boca e você o opera com a língua. O equipamento foi criado para as pessoas que estão impossibilitadas de operar um smartphone ou um computador com as mãos. A Epic Games comprou o desenvolvedor de jogos brasileiro Aquiris. A Epic Games, que desenvolve Fortnite, adquiriu há pouco tempo mais um desenvolvedor de jogos. Isso é feito para ampliar o número de projetos e desenvolvedores. Para essas empresas grandes, é mais simples comprar estúdios que já funcionam, porque eles já estão operando e a contratação de funcionários sempre é complicada. A Aquiris vai participar do desenvolvimento do Fortnite e, em paralelo, seguirá desenvolvendo os seus jogos mais populares. Tipos de batata em forma de NFT são lançados no Japão. Essa notícia não é extraordinária, mas é bem esquisita mesmo. Eu gostei dela e decidi acrescentar. É que os japoneses inventaram algo interessante. Ao comprar uma batata, você precisa fazer um origami com a sua embalagem, fotografar o resultado e fazer o um upload no site. Em troca, você recebe um NFT. É uma campanha interessante que ganhou muita popularidade no Japão. Hoje muitas pessoas participam desse jogo e eu sempre gostei. Costumo apoiar campanhas que fogem do óbvio. A empresa Xiaomi criou uma luminária viva da Pixar, entre aspas. A empresa apresentou o modelo Meijia PP Lamp. Quando ouvi a notícia, fui logo procurar por imagens e a luminária não parece nem um pouco com a da Pixar. Eu me perguntei por que esse nome, mas ela se revelou ser realmente viva. Em primeiro lugar, ela é controlada por gestos. Você gira com os dedos e ela gira junto. No entanto, o mais interessante é que a luminária Sente emoções, ela pode se magoar, sentir raiva, amor e afeto. Imagine chegar em casa, fazer algum sinal, a lâmpada processa o sinal, mas não liga. Você ficará na dúvida se ela está sem carga ou se ela está magoada. O Twitter removeu o selo de verificação gratuita para famosos. O Twitter criou a assinatura Twitter Blue. Ao assinar, você pode escolher um tipo de selo, azul, amarelo ou cinza. Cada uma significa algo. Ou você é uma pessoa popular, ou você é uma empresa, no caso do selo amarelo, ou você é uma organização não comercial, no caso do selo cinza. E foi criado um precedente. É a primeira rede social que se posicionou contra os famosos e tirou os seus selos gratuitos. O mais interessante é que todo mundo perdeu esse selo, até as contas de Kim Kardashian, do Papa Francisco, de Donald Trump, ex-presidente dos Estados Unidos e de Jack Dorsey. Quem é Jack Dorsey, vocês podem se questionar. É o fundador do Twitter. Imaginem só, onde um ele criou o Twitter e agora ele perde o seu selo azul. Ou seja, comprem seus selos azuis, disse Elon Musk, somente por 12,99 dólares. Enquanto isso, o nosso metaverso segue se desenvolvendo. O aplicativo MetaTrace foi atualizado recentemente e lançamos a versão Alpha 2.0. Veja só que tecnologia revolucionária nós estamos trazendo. Criamos caixas de NFT que todo jogador recebe. As caixas contêm NFTs, criptomoedas e, quem sabe, códigos promocionais de nossos parceiros offline no futuro. Por exemplo, McDonald's. Uma caixa aparece do lado do McDonald's e você precisa caminhar até o McDonald's real para receber ela. Enquanto essa nova função está limitada, mas vamos desenvolver ela no futuro. Vejam como isso é maravilhoso. O avatar se movimenta, corre até o cubo, clica, abre e recebe algo de valor. Se você ainda não ouviu falar do nosso aplicativo, não deixe de assinar as nossas redes sociais e procurem por MetaTrace na internet. Por hoje é só, nós vemos na próxima semana. Esse foi Bogdan, tchau! Trace. podcast